O procedimento para gravação de controle remotos na placa Gater 3000 modelo G4A, também conhecida como V3, é o seguinte. Vamos localizar a tecla Learn na placa, pressioná-la uma vez, observe que o LED vermelho acendeu, em seguida a tecla desejada do controle remoto pressiona uma vez, enquanto o LED pisca, pressiona mais uma vez. Com esse procedimento, o controle remoto já foi gravado. Vamos fazer um teste. Podemos ouvir o estalo do relé. Significa que o controle remoto foi gravado com sucesso. O procedimento para apagar todos os controles gravados na placa é o seguinte. Vamos pressionar a tecla Learn por um tempo mínimo de 8 segundos. Observe que o LED vermelho ficou aceso. Após esse tempo, nós iremos soltar a tecla e observar que o LED irá se apagar. LED apagou, significa que todos os controles que estavam gravados foram apagados. Vamos fazer um teste. Esse controle que acabamos de gravar foi apagado.